Sabes? Vim ver-te pela última vez. E despedir-me de ti. Foste sempre um bom amigo. Deste-me castanhas, alguma lenha seca para me aquecer, sombra onde vinha ler e brincar, e nas horas mais difíceis, deste-me alento à minha vida. Lembras-te quando eu era garoto e vinha para aqui brincar? Como é que me podia esquecer? Eu era o teu castelo, a tua nave espacial, o teu esconderijo favorito. Nos meus ramos, tu vivias as tuas maiores aventuras. Para ti, eu era o oeste selvagem, ou espaço longínquo. Tu eras feliz, e fazias-me feliz também. Sim, tu eras a minha árvore favorita. E ainda és. Mas melhor que tudo, nessa altura eras a minha sala de brinquedos favorita. Como eu me divertia aqui ao pé de ti. Sabes? O tempo voava quando vinha para aqui. E também me lembro que vinhas para aqui a ler, a escrever, a desenhar. Como é que eu me posso esquecer? Tenho saudades desse tempo. Tenho mesmo muitas saudades. Acho que está a chegar a hora de nos despedirmos. A mim também já não falta muito tempo. O que dizes tu? O que é que estás para aí a dizer? Estiveram aqui uns homens, há uns dias atrás. Andaram aqui a tirar medidas por todos os lados. E ouvi-os dizer que aquela estrada que passa ali embaixo está a ficar pequena demais para o trânsito. E vão mudá-la de sítio, para aqui. Vão-me cortar. Não acredito, vão-te cortar por causa de uma coisa dessas? Sim, é verdade. Diziam eles que é um progresso. É modernidade, ao que parece. Se fosse mais novo, lutava com todas as minhas forças para que isso não acontecesse. Ao menos que te mudassem de sítio. E nunca te cortarem. Já sou muito velho. Não é possível mudarem-me de sítio. As minhas raízes já vão muito fundo. Não pode ser. Tem de haver outra solução. A outra solução era a estrada passar do outro lado, naqueles terrenos lá embaixo. Lembras-te que ali também havia muitas árvores antes? Sim, lembro-me. E até havia uns planos para reflorestar aqueles terrenos. Pois havia. Ouvi os tais homens dizerem que agora aqueles terrenos são de um industrial e que tem outros planos em mente. Vai construir ali uma fábrica qualquer. É sempre a mesma coisa. O lucro e a ganância que mandam no mundo. Não querem saber das pessoas para nada. Só querem saber dos seus interesses. O dinheiro, o lucro. Não querem mesmo saber das pessoas para nada. E as crianças? Que vêm para aqui brincar. Vão fazer o quê? Brincar com os carros que passam na estrada? E os velhos que vêm apanhar as castanhas para comer junto à lareira, vão comer o quê? O fumo dos carros que passa na estrada? Os homens não têm limite à sua ganância. E tem que haver um fim para isso. Eu ainda pude aproveitar as coisas boas que tu nos destes. E os mais novos? O que é que eles vão fazer agora? Só têm brinquedos eletrónicos e paredes à sua volta. Obrigado. Tu és um homem bom. Infelizmente já são poucas as árvores que têm a mesma sorte que eu tive. Ter um amigo assim como tu
Antigamente, os homens e as árvores eram mais próximos. Falavam mais, aprendiam mais uns com os outros. Hoje os homens já não ligam nada às árvores, nem aos rios, ou aos bichos. Os homens hoje já só pensam no dinheiro. Antigamente só cortavam uma árvore se fosse mesmo necessária a sua lenha para construir um barco, ou uma casa, ou até mesmo um móvel. E logo plantavam outra no mesmo lugar. Eu tive muita sorte por te ter conhecido. Tu és um homem que não é ganancioso. Tu és respeitador e tens os valores certos na vida. Quem sabe, talvez haja mais homens como tu. Talvez para outras árvores o futuro seja melhor. Adeus, velho castanheiro. Foi uma honra ser teu amigo ao longo de todos estes anos. Adeus, meu amigo. Para mim foi uma honra ver-te crescer e tornar-te no homem que és e que sempre foste.